E aí galera, meu nome é Júlia Grange, eu sou nutricionista, personal diet e a sua NutriChef aqui do NutriTaste. Bom, hoje a gente está de rosa, nós vamos homenagear o outubro rosa e para isso a gente vai fazer um tartar de frutas com calda de hibisco. Então, galera, pessoal, seguinte, um tartar, ele é feito com a fruta, pelo menos, seguinte, galera, o tartar, ele é caracterizado por ter pedacinhos miudinhos do que quer que você esteja fazendo. Então, por exemplo, de um tartar de peixe, você corta peixe pequenininho, tartar de carne também, o de frutas não foge a regra. Então, eu cortei, ó, em pedacinhos bem pequenininhos. É, já tá tudo cortadinho aqui porque ninguém merece vocês ficarem olhando eu cortando, né, pequenininho, todo mundo sabe fazer isso em casa, certo? Bom, primeira coisa foi isso. A segunda coisa é em relação ao chá de hibisco. O chá de hibisco, além de ser lindo porque ele é rosa, eu pelo menos gosto, mas o chá de hibisco é bem legal porque ele ajuda na questão Vamos lá. Segunda coisa, gente. O chá de hibisco, além de ser lindo, porque é rosa, eu particularmente adoro, ele é muito legal porque ele dá uma secada na barriga. Ai, meu Deus, é milagroso. Não é milagroso, mas ele ajuda a perder um pouquinho da gordura visceral, que é essa que se aloja no nosso abdômen, tá bom? Além disso, ele tem antioxidantes, então ele ajuda na questão da prevenção do câncer, que é muito legal para nossa homenagem de hoje. Vamos começar? Nosso primeiro passo é marinar a nossa maçã com o limão para que ela não escureça e também para dar um sabor mais azedinho à maçã. Nosso próximo passo é fazer a nossa calda de hibisco. Bom, galera, eu fiz dois tipos de apresentação. A primeira foi usando uma forminha daquelas de cortar biscoito. Aí ele fica todo bonitinho, empoleiradinho assim. Empoleirado não. Vamos lá.
Então, galera, eu fiz dois tipos de apresentações para vocês. A primeira é utilizando uma daquelas forminhas de cortar biscoito. Então a gente faz ele todo organizadinho, bonitinho, e depois coloca a calda. A segunda, eu já... uma coisa meio mais preguiçosa, sabe? Então eu meio que misturei todas as frutas e depois coloquei a nossa calda de hibisco. Agora tá na hora boa, né? Vamos provar? Beijo da Nutri!